Suposto namorado de Gugu Liberato revela vídeo erótico com o apresentador. Olá, seja bem-vindo ao Notícias Quentes. Se você é novo por aqui, inscreva-se no canal e deixe seu like para ficar por dentro das notícias dos famosos. O drama da herança de Gugu Liberato continua rolando. Dessa vez, o suposto namorado do apresentador, Thiago Salvatico, afirmou que planeja provar na justiça que foi o verdadeiro companheiro de Gugu. Vale lembrar que na audiência pela herança, que aconteceu semana passada, os filhos do jornalista se dividiram entre João Augusto, que defende o testamento do pai, e as gêmeas Marina e Sofia, que lutam pelo direito de que a mãe seja reconhecida pela união estável de 20 anos. Em uma entrevista para a revista Veja, o chefe de cozinha contou que cogita reunir fotos, vídeos e registros para provar que se relacionou com Liberato por nove anos. Tiago ainda afirmou ter guardado vídeos eróticos. Ainda durante a entrevista com a Veja, o chefe de cozinha contou qual sua memória mais recente com o apresentador. Nós jantamos na noite anterior à morte, na casa dele. Pela manhã, quando o avião decolou, ele ia para Orlando, conversamos por telefone e ele embarcou. Falamos pela última vez antes do avião decolar, ainda no Brasil, aí depois? Ele faz um silêncio, eu só soube da notícia, disse ele. O que você acha, deixe seu comentário, inscreva no canal e deixe seu like para ficar por dentro das notícias quentes. Lembrando que você é o responsável para o crescimento deste canal para produzirmos vídeos todos os dias para você. Te vejo no próximo vídeo. Até mais, e tchau.